Rapaz, eu estava olhando uma coisa. Pensa numa vergonha para um ex-juiz, Sérgio Moro, prender o Lula e agora frequentar o Lula num debate cara a cara, Lula derrotando ele nas urnas, sabe? Aí ficou um homem aí. Olha, pensa numa coisa feia, sabe? E eu falei, Sérgio Moro, sai fora disso aí, porra. Entra pro Senado e garante teu emprego e deixa isso pra lá, não te mete nessa imprensada, sabe? Aí fica o Sérgio Moro, vai encarar o Lula cara a cara, Lula entrou, ficou preso, saiu e agora é eleito presidente da República. João Calça Rochada, que olha, aí eu fico olhando, Joãozinho Calça Rochada não era pra ser político, era pra ser um dono de banda mais famosa do Brasil, porque ele tem tudo para ser assim um dançarino, para ser um artista, tem tudo, sabe? Eu gosto muito de Joãozinho Calça Rochada, quando ele se arrocha todinho, fica parecendo um fogo, fica dançando no palanque assim, sabe? Parabéns, Joãozinho, pelo apoio que você vai dar ao Lula, sabe? Se o Lula não foi eleito no primeiro turno, a gente tem certeza absoluta que você vai apoiar o Lulinha, sabe? O negócio é derrotar Bolsonaro, sabe? Aquela frieira. Aquela doença ruim, sabe? Aquilo ali é um câncer que tá lá em Brasília acabando com a nação brasileira. Parabéns para você, Joãozinho Calça Rochada. Povo brasileiro, tudo unido, sabe? Tudo unido junto com Lula. Apesar que ainda tem uns pobres metidos, que a pior coisa do mundo é pobre metido, sabe? Eu tenho uma raiva tão grande de pobre, pobre metido, sabe? Esses pobres, procura teu lugar, rapaz. Teu lugar é lugar dos pobres. Quem é o nosso presidente? É o pobre Lula, o pobre que tirou o pobre da miséria. É o Lulinha. Vamos votar. Estamos juntos e até outubro, hein? Até